Pessoal do TV Cifras, centenário de um dos maiores violonistas, tá? E músicos, com M maiúsculo, tá? Que o Brasil já teve. Aníbal Augusto Sardinha, o garoto. Esse espetacular instrumentista e músico, né? Ele não só era um virtuoso, né? No instrumento, no sete cordas, no seis cordas, né? No bandolim, como ele era um compositor que ainda tá para ser assim descoberto e revisitado pelos maiores instrumentistas de hoje em dia, né? Yamandu Costa, enfim, todo mundo revisita recorrentemente a sua obra, né? E além disso, quer dizer, além de ser instrumentista virtuoso, além de ser um compositor de mãos cheias, ele também inventou um instrumento, o violão tenor, né? Que é realmente uma preciosidade e é marca nossa, quer dizer, marca brasileira e carioca aí do princípio do século XX. Ele teve uma história musical, uma trajetória belíssima, acompanhou Carmen Miranda, né? Foi com o grupo da Carmen Miranda para os Estados Unidos como músico, né? Lá teve contato com jazz, as harmonias das músicas dele, né? São muito rebuscadas e muito modernas, se a gente pensar que todas essas composições foram feitas entre os anos 30 e 40, né? Quer dizer, então é com muito prazer que o nosso canal aqui faz uma singela homenagem, né, a esse grande músico brasileiro, né? Eu interpretei aqui livremente para vocês uma das músicas que eu mais gosto dele, né, que é o Jorge da Fusa, na Fusa, o do Fusa. Quer dizer, é um termo confuso, porque eu já vi partituras como Jorge da Fusa, já vi como Jorge no Fusa, enfim. Esse tema é fantástico, né? Eu executei propositalmente, né? Como o garoto tocava violão de 7, violão de 6, tocava banjo, bandolim, inventou o violão tenor, eu interpretei aqui livremente com violão de 7 cordas, mas na aula agora a gente vai ver uma versão para violão de 6 cordas, tá legal? Eu considero aí essa música já num nível avançado, tá legal? E, enfim, tá disponível na nossa playlist de violão clássico, né? Queria lembrar para vocês que essa música é resultado já de pedidos de vocês aí
nessa playlist de violão clássico. Então continuem com os pedidos que a gente vai elaborando as aulas aqui e o repertório em função de vocês. Tá legal? Vamos lá para a aula, parte por parte, com as tabs. Um último recadinho aqui, se vocês curtirem, né, deem aquele like que vai ser muito bem-vindo. Vamos lá para a aula. Vamos conferir a primeira frase musical do tema. Vamos lá. Vamos lá, mais lento com as tabs. Seguindo. Essa que é a frase. Vou tocar já com as tabs, bem lento. Seguindo. Uma vezinha a mais, mais lento, com as tabs. Tá bom, pessoal? Até agora eu vou tocar bem lento, tá? Para vocês verem a linha melódica da música, tá? Fica assim. Bom, agora vem a famosa frase dessa música, né? Que é a fusa, né? O nome da música diz, né? Jorge na fusa, ou Jorge da fusa, né? Ou do fusa. Que é o taca, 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 né? Fusa é uma célula rítmica, é uma figura rítmica, não é? E o gênio do garoto pôs isso em música de uma forma super harmoniosa. Eu vou tocar a frase e depois eu vou tocar parte por parte, bem lento pra gente, com todos os macetes aí de ligatos, pull-offs, pull-ons, etc., pra gente executar essa frase numa boa, tá? Vamos lá. Essa é a frase, tá legal? Tocar bem devagar, tá? E percebam, já ainda sem as tabs, tá? Mas percebam quando eu faço os pull-offs, tá legal? Bem devagar. Mais lento, com as tabs agora. A música vai se repetir, tá legal? E ela vai ter uma conclusão distinta. Eu já vou tocar, então, a retomada do tema indo para a conclusão, tá legal? Vocês prestem depois bastante atenção no clipe que vai ficar coerente isso, tá bom? Vamos nessa! Thank you.
Perceberam onde mudou, né? Eu fiz um ralantendo aqui para vocês, tá? Vou tocar de novo com as tabs aí para vocês. Vamos lá. Bom, pessoal, terminamos a primeira parte da música, tá? Agora vem uma segunda parte, tem uma modulação aí para Ré menor, né? O tom original da música, como vocês puderam perceber na primeira parte, é Ré maior, né? E é belíssima essa melodia. Vamos ver ela lá, parte por parte, bem lento. Essa é a frase de estudo. Vamos lá ver bem devagar com as tabs. Seguindo. Seguindo. Retomamos ao primeiro tema. E a conclusão desse segundo tema, né, seria assim. Essa foi a segunda parte. Agora a gente vai voltar para a primeira para concluir a música, tá legal? A conclusão dela vai ser um pouquinho diferente. Vai ser assim, ó. Já vou tocar bem lento com as tabs aí pra vocês. Pessoal, é uma música barra homenagem do TV Cifras ao grande garoto, a Aníbal Augusto Sardinha, tá legal? Para vocês que quiserem aí mergulhar a fundo nesse tema, né, super popular entre os instrumentistas, entre os violonistas, né, sobretudo brasileiros, né, mas no mundo inteiro se toca essa música, tá? Estudem com bastante calma, parte por parte, quer dizer, vocês têm os recursos aí de parar os vídeos, etc, tá legal? E desfrutem, tá legal? Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal e, sobretudo, na nossa playlist, né, de violão clássico, onde tem aí uma opção, né, tem um menu aí para vocês escolherem compositores como Bach, como Mozart, como Garoto, enfim, tá legal? Eu deixo aquele abraço e nos vemos aqui no TV Cifras. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do Jorge da Fusa, do Aníbal Augusto Sardinha, o Grande Garoto, tá? Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, né? Se for o caso, se vocês gostarem, deem aquele like que vai ser muito bem-vindo. E aqui do meu lado tem mais músicas, tá? Da playlist do violão clássico. Desfrutem. Aquele abraço, nos vemos aqui no TV Cifras.